preocupada, Fatinha. Será que tá tudo bem com eles? Eles estão bem, sim. Sinceramente, Ju, eles devem estar se pegando, só isso. Me poupa do seu veneno um pouquinho? Ai, meu Deus, garota chata, não pode falar nada. Vem cá, você não prefere que eles estejam vivos, não, né? Então. Posso sentar aqui? Tu já sentou, né? Será que o César vai encontrar eles? Tomara, né? Dia é meu irmão, cara. Muito meu parceiro. A gente se conhece desde muito pequeno, sabe? A gente briga de vez em quando, mas amizade é nada igual. Acho que eu sei. Deve ser coisa de garoto, né? Sabe que eu sou amiga da Lia desde pequenininha também, né? Desde que eu me mudei lá pro prédio. A gente sempre dizia que nós éramos irmãs. Mas a gente sempre foi muito diferente. Aí, galera, eles chegaram. César, alguma notícia? Calma, Ju, senta aí. Calma, gente, olha. Infelizmente, ainda não. A mata tá escura, tá ficando meio perigosa. Eu resolvi trazer o Fer e o Gil de volta, mas podem ficar tranquilos porque eu vou encontrar eles, tá? Eu vou continuar a busca sozinho. E vocês aí, tentem dormir. Você acha que a gente vai conseguir dormir? Tá todo mundo preocupado, cara. Deixa eu ir com você. Olha. Ô, Orelha, não cria mais problema, por favor. Obedeça as ordens do César. Todos pra barraca, já! Já! Vai, gente. Eu vou continuar a busca sozinho, tá? Se aqui ainda pegasse celular. Ô, César, eu só lhe peço uma coisa. Pelo amor de Deus, não me volte aqui sem esses meninos, senão... Senão... Nem sei. Eu vou tentar, tá? Mas se eu não conseguir, amanhã de manhã alguém precisa procurar ajuda. Eu vou lá. Cuida deles aí. Vai descansar, gente. Meus amores, pras barracas! Vamos lá, meus amores. Vamos colaborar com o titio. É, Lia. Acho que a gente vai ter que passar a noite aqui mesmo. Será que eles desistiram de encontrar a gente? Não. É porque de noite fica difícil mesmo. Mas olha, quando amanhecer, você vai ter que buscar ajuda, porque não dá pra gente ficar aqui mais vendo o tempo passar. É, também acho. Mas eu tenho medo de me perder, cara. Imagina, nós dois perdidos, cada um pra um lado. Lia, você vai conseguir. É, eu vou conseguir. Ou eu não me chamo Lia. Prazer, Solange. Desculpa, para, desculpa, para, não faz me rir. Desculpa. Ai, me faz rir que dói tudo. Desculpa. Uma garota especial, né? Sempre foi. Se especial fosse sinônimo de estranha, esquisita, acho que sim. Pelo menos é o que dizem, né? Inclusive a Ju. Desde que a gente ficou, eu sei que faz muito tempo, mas sempre te achei especial. Você tem atitude, você não tem vergonha disso. Você é marrenta. Vai começar a me zoar de novo. Não, é justamente disso que eu gosto. Então chegou a hora da verdade, né? Então eu vou falar uma coisa que eu gosto muito em você também. Você é um cara transparente, sabe, Dinho? Não faz joguinho, enfim, eu acho isso legal. Apesar de que às vezes é sincero demais, né? Isso acaba machucando a gente. A gente? Quem? Não, eu quis dizer a Ju. Sabe, depois que a gente ficou, eu sempre achei que ia rolar algo a mais, sabe? Eu sempre achei que, sei lá, você não sentiu nada? Tipo, o quê? Cãibra? Sei lá, Dinho. Nem lembro direito. Mas eu lembro. Lembro bem. Sabe, Lia? No início, a gente tava que nem sempre, sabe? Se implicando, mexendo um com o outro. E do nada, naquela festa, tudo ficou diferente. Defina diferente. Lia... O que foi, Dinho? Começou a sentir um calafrio estranho. Calafrio? É. Vê se a febre aumentou. Why you gotta show up in a old t-shirt that I love? Why you gotta tell me that I'm...